pegando fogo, velho. Vamos lá, vamos explicar pro público aí. O que aconteceu com o gordinho lá, meu querido? Deu um imprevisto, mas daqui a pouco ele tá de volta. Tá, tu vai botar a funcionar mesmo? Pô, senti firmeza aí, meu. Ó, oh, os mecânicos aí são bravos. Não... Sério mesmo? Meu, sério. Olha ali, cara, viu? Claro. O que aconteceu lá? Sinceramente, não sei, cara. Não? Fiação? Derreteu tudo, agora não dá pra saber? É, não. Agora vamos arrumar e vamos andar de novo. Com a luz de ré. Os caras são loucos. Eu não falei pra ti que ele ia voltar. Olha. Vocês são foda, velho. Ah, agora foi mais tranquilo, aquele negócio de chegar incendiando, né?